Olá Carneiro Áries. Espero que esteja tudo bem contigo. Daqui Ana Macieira, intérprete do universo. Seja bem-vinda à tua agenda astral. Esta semana temos um acontecimento, aliás, dois acontecimentos muito importantes a ocorrer nos céus. No dia 5 de março, que é a conjunção de Mercúrio e Júpiter na constelação de Aquário, e a entrada de Marte na constelação de Gêmeos. E isto vai tocar para ti numa área que tem muito a ver com a mente, com a expansão da tua comunicação, com as tuas aprendizagens, mas também vai mexer com as tuas deslocações carros, motas, autocarros, metros e com a ligação com os, com os teus irmãos ou as pessoas que estão próximas de ti, os primos, os vizinhos, mas também com os amigos, grupos e conhecimentos de uma forma geral. Portanto, já estás a ver, vai ser aqui muita agitação nesta área. Eu quero que prestes muita atenção para poderes tirar partido destas informações que eu te vou dar na prática, na tua vida. ok? Mas antes, deixa-me lembrar que hoje é o último dia que tu podes participar no concurso para a atribuição de uma participação no curso de Astrologia Kármica Prático Profissional que eu vou começar no dia 28 de Março, portanto, hoje, dia 28 de Fevereiro, domingo, até à meia-noite, ainda tens tempo para me enviar a tua participação, através de um vídeo muito criativo, para me dizeres porque é que tu mereces ganhar o curso de Astrologia Cármica Prática Profissional. Todas as informações que tu precisas estão aqui em baixo na descrição. Passa por lá para teres informação a essas questões, está bem? E já agora, já que vais a passar por lá, não te esqueças de clicar também ali para subscrever se ainda não o fizeste, de clicar no sininho para receber todas as notificações. E de pôr um like também neste vídeo porque me ajudas assim a crescer. Sexta-feira, dia 5, tal dia muito importante, eu vou estar por aqui para fazer uma live contigo, para podermos ver quem é que foi o vencedor do concurso, para trocarmos aqui algumas informações em relação a como é que tu conquistas uma pessoa, principalmente em termos profissionais, para obteres aquela posição que tu queres. Mas também vamos ver como é que correu o teu desafio dos 5 dias, que eu lancei no vídeo de ontem. Se não viste, eu vou deixar para ficar aqui no fim para tu poderes ter acesso a essa informação, OK? Então vamos lá falar aqui sobre estas duas situações muito importantes no dia 5 de março. Ora, a primeira situação tem a ver com a junção entre o Mercúrio e o Júpiter, que é a terceira vez que está a ocorrer. A primeira foi no dia 12 de janeiro, a segunda foi no dia 15 de fevereiro e esta vai ser no dia 5 de março. E estas três situações, elas todas vão convergir para a tua área dos amigos, grupos e conhecimentos. Por isso, podes pegar na tua agenda, tentar andar ali um bocadinho para trás e ver o que é que te aconteceu aqui por volta destas datas, porque de certeza que há aqui acontecimentos que agora, por ser esta a última ligação, vão ser mais mais fortes digamos assim mais importantes. E o que é que eu creio que tu entendesses com estes tais acontecimentos? É que o que vai acontecer é que tu vais entender que tu tens uma criatividade completamente fora da caixa, muito diferente das outras pessoas. E já tu sentias que por este motivo as pessoas de alguma forma não te entendem? Parece que tu és de outro planeta, parece que tu tens uma visão diferente em relação àquilo que as outras pessoas veem. És muito mais revolucionário, és muito mais futurista e vanguardista. E isto às vezes distancia-te, em certa parte, em relação às pessoas. Não quer dizer que tu não conheças pessoas, porque conheces muita gente, mas daí até elas te conhecerem verdadeiramente e saberem mesmo estes teus pensamentos loucos e para a frente, é que é um bocado mais difícil. E eu vou-te lembrar que esta área dos amigos, grupos e conhecimentos é a área também de entrada de valores na nossa vida. E o que é que isso quer dizer? Quer dizer que quando tu conheces muitas pessoas e te valorizas perante elas, elas também te conhecem e valorizam-te, criam-te oportunidades e lá está a entrada de valores na tua vida. Ora, se tu conheces muita gente, mas as pessoas não te valorizam porque não te conhecem verdadeiramente, ora, a entrada de valores ou oportunidades na tua vida fica mais reduzida. Com a junção destes planetas aqui, ainda mais porque Mercúrio tem a ver com a comunicação do dia-a-dia -dia, e Júpiter tem a ver com a sabedoria que te é trazida para tu saberes lidar melhor com essa comunicação, tu podes estar a aprender de alguma forma a lidar com as pessoas que estão à tua volta. E eu queria que te lembrasses de uma coisa importante, que é, não é para deixares de ter as tuas ideias futuristas, revolucionárias e vanguardistas. Pelo contrário, é para tu manteres estas ideias e levá-las avante, de uma certa forma nem que seja um bocado sozinha. Porque quando tu estás a perder tempo a querer que as pessoas que já te conhecem vão atrás daquilo que tu já sabes que elas não concordam ou não veem da maneira que tu vês, já sabes qual é o resultado, é tu a perderes o teu tempo e a desperdiçares os teus talentos. Mas quando tu vais na mesma avante com as tuas ideias, com as tuas capacidades mais revolucionárias, tu vais começar a chamar a atenção de outros géneros de pessoas que não eram muito comuns na tua vida e que te vão olhar para ti e vão te conhecer como verdadeiramente tu és e vão-te criar as tais oportunidades de crescimento. Muito até a questão da parceria que tu podes fazer com estas pessoas, a comunidade, a equipa que tu tanto querias ter, mas que com aquelas pessoas que normalmente estavam ao teu lado e não te compreendiam, não estavas a conseguir lá chegar. Então a ideia é, vai avante na mesma, nem que seja um pouco sozinho, que é para depois conseguires começar a chamar a atenção de outras pessoas que pensam como tu, que agem como tu e que vão poder formar comunidade contigo e juntos terem um ambiente certo para que as ideias possam florescer e para que as coisas possam correr melhor. Nesta ligação deste Mercúrio deste Júpiter, que como te expliquei é a última ligação que vão fazer, de três, porque estão a acontecer... Tu podes ter aqui grande capacidade para conseguir chegar a mais gente desde que tu estejas no caminho de mostrar a tua identidade, de brilhar, de pôr cá para fora a tua verdadeira identidade. Se tu continuares a utilizar esta potente energia mental que vai acontecer para te chateares e te revoltares em relação àqueles que não te compreendem e não te estão a seguir, estás a desperdiçar esta energia. A ideia é tu canalizares esta energia para fazeres os tais projetos fora da caixa que tu sempre quiseste fazer, nem que seja sozinha, repito isto porque é muito importante, para começares a dar nas vistas, começares a chamar a atenção e começares a atrair para ti pessoas que vão fazer a tal da equipe e da comunidade que tu tanto queres, ok? Por isso, concentra o teu poder mental para conseguires trazer para ti as pessoas que são verdadeiramente importantes para o teu crescimento e que estão à altura daquilo que tu queres fazer para crescer e para evoluir, ok? Não esqueças isto é muito importante. Até porque exatamente no mesmo dia nós vamos ter o planeta Marte a entrar na constelação de Gêmeos que tem a ver para ti com a área da mente, para pensamento, capacidade mental. E Marte é um planeta de ação e movimento, então ele vai trazer mais agitação para a tua vida, vai te fazer comunicar mais. Mas, como tu já és uma pessoa que de alguma forma tens os teus dons de comunicação, às vezes pode te fazer comunicar de uma forma mais precipitada. Então, convinha que tu tivesses algum cuidado, alguma calma na maneira como tu vais falar com as pessoas. Podes de alguma forma estar um bocado mais acesa, podes de alguma forma criar aqui alguns conflitos. Por isso, daqui até praticamente ao fim do mês de abril. Convinha que tu tivesses bastante cuidado com a passagem deste planeta aqui, mais uma vez para utilizar esta energia de uma forma positiva, ou seja, a fazer chegar a tua voz ao mundo, a transmitir informação para quem está interessado em ouvir-te e não a criar conflitos com aquelas pessoas que de alguma forma não estão à tua altura e não vale a pena estar-te a chatear. Ok? Outra questão importante em relação a este Marte em gêmeos é que ele vai tocar a área que para ti toca as pequenas deslocações. Então, os veículos que tu utilizas para te deslocar, o um carro, a moto, a bicicleta, o um autocarro, o um metro, seja o que for, as pequenas deslocações que tu faças, pode acontecer aqui algum género de movimentação mais acelerada. Então, cuidado com acidentes. Cuidado com exageros em termos de condução ou de utilização dos, dos veículos e também cuidado com as outras pessoas que possam estar a utilizar outros veículos à tua volta, porque tu até podes ir na paz do Senhor, mas alguém pode estar a interferir. E aqui a ideia é tu te lembrares que tens que ir mais devagar. E principalmente uma palavrinha mágica que eu quero que nunca esqueças, que é. Foco. Tens que estar focada. Se tu estiveres passarada a pensar não sei o quê, a chatear-te com não sei quem, ao telefone a mandar com alguém e não prestares atenção àquilo que estás a fazer em termos da tua deslocação, há muito mais probabilidades de tu teres um acidente ou mesmo até de tu teres algum género de problema com o próprio veículo em si, ok? Então, tens de ter este cuidado, presta bastante atenção, canaliza a energia para coisas positivas, para transmitir a tua informação ao mundo, para conseguir dar melhor com este género de energia mental muito abundante que vai acontecer agora aqui, neste próximo dia 5. Outra questão também tem a ver com os irmãos, os primos, os vizinhos, aquelas pessoas que têm uma idade semelhante à tua e que têm mais contacto contigo no teu dia-a-dia. -dia. Aqui também pode haver alguma situação de discussão mais acesa, por isso é que convinha que tivesses bem focada o que é que eu quero desta discussão, o que é que eu quero da conversa com esta pessoa. Vale a pena estar-me a desviar para outros assuntos que não me vão trazer vantagens? Okay? Tens que estar muito focada, com muito cuidado na maneira como vais utilizar aquela energia. Mas repara, se tu estás para falar com alguma destas pessoas há algum tempo e não tinhas tido ainda a coragem ou a oportunidade, agora pode ser uma excelente oportunidade para tu arrancares com a comunicação. No entanto, tem cuidado para não te excederes, para não seres demasiado agressiva, porque isto também pode, não, pode proporcionar situações negativas em termos de comunicação, ok? Se tu estás a pensar, por exemplo, em lançar um livro, um blog, um site, um, uma, um canal do YouTube, seja o que for que vá trazer voz, ou vá dar voz, à tua voz, para mais gente, excelente altura agora com este Marte em cima de Gêmeos, porque ele vai te impulsionar para esta situação. No entanto, lembra-te, tens que estar focada, se não estiveres focada vais te dispersar e depois vais perder energia e vais, não, não vais conseguir atingir o objetivo que tu queres. Se estiveres bem focada, o que é que eu quero, onde é que eu quero chegar, qual é o meu objetivo, qual é o meu plano, ok? O meu plano de ação e cumprir esse plano, esta energia é excelente para te fazer chegar mais longe, para te fazer transmitir informação a mais gente e para teres muito sucesso em termos daquilo que tu queres comunicar ao mundo. Ok? Não esqueças estas situações muito importantes. Lembra-te, quando estamos a falar dos amigos, grupos e conhecimentos, é importante tu levar as tuas ideias avante. Não precisas de ficar à espera de ninguém. Se tu brilhares, algumas das pessoas vão ver o teu brilho e depois encontras então a tua tribo, a tua equipa, para seguir -se em frente. No que toca à tua comunicação, não só agora no dia 5, mas para o resto do mês, todo de março, ainda um bocado de abril, convinha que tu tivesses algum cuidado. Em relação a esta transmissão da informação, pequenas deslocações, seja para publicitar a tua comunicação, aquilo que tu queres transmitir ao mundo, há algum cuidado para estares bem focada, com bons objetivos, para aproveitar esta energia de impulso, para mais longe e para conseguires alcançar esses objetivos que tu tens, ok? Não esqueças então, vais lá à tua agendinha no dia 5 e colocas lá, primeiramente pões foco, que é para nunca esqueceres que esta é a palavra-chave muito importante, e o outro é brilhar, mostrar as minhas ideias em termos de grupo, ok? Não esqueces isto? Maravilhoso! Não esqueças também de passar por aqui na próxima sexta-feira para ver a live que eu vou fazer da atribuição do prémio do concurso para... Participares no meu curso de Astrologia Kármica Prático Profissional, que vai acontecer no dia 28 de março e que vais ter a oportunidade de passar oito meses comigo a aprender astrologia na prática, para sair de lá um autêntico profissional a fazer consultas de astrologia kármica com qualquer pessoa que apareça na tua frente, ok? E podes começar logo em termos profissionais, cobrando, porque vais estar preparada para isso. Se quiseres simplesmente entrar no curso, passas no meu site anamacieira.com. Tem lá todas as informações. Convém inscrever te para poderes ter acesso ao resto das informações que não estão diretamente lá no site e a partir daí já estás apta a poder participar. Se ainda quiseres aproveitar o concurso, já não te esqueças, hoje, domingo, dia 28 de fevereiro, é à meia-noite é a altura ideal para tu me fazeres o envio até lá, é a altura ideal para me fazeres o envio para participar neste concurso, OK? Conto contigo então na próxima sexta-feira. Beijinhos e abraços, fica bem, até lá. Ah, e não te esqueças do desafio que eu lancei ontem, ok? Vou deixar por aqui o vídeo para tu ouvires, para saber o que é que é, para poderes de alguma forma também participar e estar aqui na sexta-feira para falarmos juntos sobre a questão. Tá bem? Beijinhos então, até lá, fica bem.